desse tamanho também não. Mas vamos lá. Tem uma foto ali, ó. Deixa eu ver se é porque essa é uma coleção, entendeu? Mas do Marcelo Almeida. E ele só de coisas que não existe uma regra específica para caminhos. São equipes sul-americanas. Essas cinco daqui são dentro do Maracanã, então os quatro de Rio e as mais do Brasil. E essas também são coleções deles, são caminhos históricos, cada um tem uma específica. Qual é o time? MLE. MLE? Poxa, e olha que visitou bastante o Maracanã. Visitou bastante o Maracanã. Olá a todos, vim aqui hoje fazer o tour do Maracanã, que reabriu depois de muito tempo fechado por causa da pandemia. E aí eu vim, é a minha primeira vez, vim conhecer para ficar por dentro de tudo, ver como é, como é que funciona e trazer. Quem quiser conhecer, só falar comigo que a gente vem aqui. Aqui a entrada, lá atrás, a entrada pro campo. Já fiz um videozinho, eu em seguida vou colocar aqui também. Aqui a gente tem a calçada da fama, vários grandes jogadores, técnicos, pessoas importantes para a seleção brasileira. Aí passando aqui, encontro um que para mim é o mais especial de todos, né? Meu conterrâneo, Branco de Bagé, que graças a ele a gente ganhou o tetra, diga-se de passagem, né? Todo mundo fala do Romário e do Bebeto, que realmente foram importantíssimos, mas se não fosse aquele chute, aquela falta que o Branco bateu, talvez a gente não tivesse passado pela Holanda e quem sabe o tetra não teria vindo. Então, grande Branco, meu conterrâneo bagiense.